Você quer uma casa própria? Eu vou arrumar para você o cimento ungido. Você tá precisando fechar aquele contrato? Eu estou aqui com a caneta ungida. Essa caneta foi ungida por mim. Se você assinar o contrato, você... Gente, o que, que é isso? Jesus nos alertou que no final dos tempos apareceriam muitos falsos profetas. Não é pouco não, muitos. E quando a pessoa fala o cimento da casa própria, o vinho do sei do quê, a água do Rio Jordão, a caneta que você assina contrato, eles estão fazendo com que você tire os olhos de Jesus. Porque a única pessoa que pode ajudar você é Jesus. É ele que pode te capacitar para que você possa trabalhar, ganhar dinheiro para você adquirir sua casa própria. É Jesus que pode fazer com que um juiz ou uma causa ou qualquer coisa, que Deus reverta essa situação. O que nós estamos precisando fazer é ouvir mais a voz de Deus e menos um pouco a voz dos homens. Cuidado a quem você tem ouvido.